plano. E aí, como vocês estão? Hoje, dia 10 do 9, é dia de aula de história. Temos esse encontro marcado para muito aprendizado. Casas têm história, com certeza. Tem histórias que nós guardamos em nossa mente, que nós guardamos em nosso coração, porque tudo nessa vida tem uma história. E casas têm histórias. Seja ela de qual tipo for, pertencente a qualquer comunidade, ela tem uma história. E hoje nós vamos falar de forma específica, no início da nossa aula, sobre a vila que se iniciou na cidade de São Paulo. Conteúdo que está aqui nas nossas páginas 73 a 76 do nosso livro didático de história. Vou ler para vocês o início dessa história dessa vila. E depois vou mostrar para vocês como começa uma vila. Mas vocês vão ouvir agora a leitura, acompanhar a leitura e ver também a imagem que vai aparecer aqui na tela de como surgiu essa vila e em duas etapas diferentes, dois momentos diferentes. Então vou ler com vocês o que está na página 73. Casas têm história. No início dos anos 1900, muitas indústrias estavam começando a se instalar no Brasil, isso bem no início. Para facilitar a ida dos trabalhadores às fábricas, foi criada a primeira vila operária da cidade de São Paulo, a Vila Maria Zélia. Ela foi inaugurada em 1917. Essa vila de casas foi construída para abrigar os trabalhadores de uma indústria têxtil e possuía 221 residências, igrejas, escolas, consultórios, comércios, como açougues, farmácias, entre outros. Vocês vão observar aqui, ó, que na primeira imagem que aparece aqui, ó, em 1918, como era essa vila. Depois nós temos uma fotografia aí nessa página, do mesmo lugar, aí, ó, vista das casas da Vila Maria Zélia em 2018. Então, tudo isso, aos poucos, as casas ainda, algumas, mantêm como era. Outras, a gente percebe que houve mudanças. Quer dizer, então, que a casa nem sempre ela esteve ali. Ela nem sempre foi daquele modo. Então, nós estamos trabalhando isso no conteúdo de história e também de geografia, sobre a construção das moradias, a história das moradias, como surgiu, como começou, como começa uma cidade. Belo Horizonte não está aqui plantada desde sempre. Ela se iniciou com uma casa, duas casas, três casas, ruas, vilas, ruas, bairros, cidades e por aí vai. Assim se inicia uma cidade. E dentro dessa cidade tem ali as casas, as moradias que têm histórias. Nós estamos trabalhando isso sobre a história das moradias. Me acompanhe agora que eu vou mostrar para vocês como se inicia uma vila, o que é uma pequena vila. Gente, lembra dessa imagem aqui? Que parede é essa? Onde a professora está mostrando para vocês? Na nossa sala. Você acertou. Olha aqui, como se inicia uma cidade. Nós temos aqui um exemplo claro na nossa sala de aula. Começa com poucas casas, por isso se chama de vila. Porque inicia ali a construção de moradias, depois igrejas, posteriormente indústrias, fábricas, comércios, hospitais e por aí a cidade vai surgindo. E durante essa construção também se constrói uma história dentro de tudo isso. Então no nosso livro didático nas páginas 73 a 76 tem esse conteúdo e está proposto lá para vocês uma atividade maravilhosa, porque vocês vão descobrir a história da casa de vocês. Vocês vão perguntar a algum familiar todas as questões que estão ali e vão responder de acordo com o que o familiar responder para vocês. Porque aí vocês vão conhecer a história da moradia de vocês. Como surgiu a moradia de vocês? Houve alguma transformação? Houve alguma mudança? E dentro desse conteúdo amplo que é sobre moradias, nós vamos trazer aqui nessa aula para vocês uma lembrança da nossa live de história, que trabalhamos os tipos de moradia. Vem alguém aí, uma arquiteta, uma engenheira, ela vai mostrar para vocês as moradias que nós construímos.
engenheira civil que a tia Zé falou, eu mesmo. Como eu ajudei a tia Zé a construir, que ela também é uma arquiteta e engenheira, tá aqui a nossa obra de arte, as casinhas que nós apresentamos para vocês na live de geografia, que eu sei que quem acompanhou a live gostou muito de ver as moradias. E para quem não teve a oportunidade de ver na live, estão aqui nossas lindas moradias. Cada uma dessas moradias, elas têm uma história para contar. Tem o castelo, que muitos de vocês adoram ver nos filmes, ele tem uma história. Até mesmo os prédios, que são as construções mais recentes, elas também têm história. Então eu quero que vocês caprichem na história das construções de vocês, hein? Eu vou conferir uma por uma depois. Beijos para vocês e até a próxima!